quer chorar, tá bom. Maravilha, hein? Que delícia. Tamo junto. Caralho, joguei nesse lado. Isso é nosso. Tamo lá. Tamo lá. Você como? Ai sim, caralho. IJ 40 graus, meu Deus, que calor. Mato Fallen, Dona Morte, chegou pra treinar, agora perdoou. 3 kills pro Inz, vai plantar C4 Vini, ó. Não pode, se der o fake plant, não planta mais. 14/3, o que ele tá jogando nesse mapa aqui não tá escrito, velho, ó. 15/3, é vira 1x2. Molotov Bomb, tá esperando justamente o AW, ó. Que beleza, Vini. Ó. Tem que respeitar, pode tirar o chapéu pro homem. Calma. Do escuro, velho. Coach. Ele gosta disso. Ah, é o Coach Zero, o homem voltou. Ele adora isso. Ele voltou! Tá aí! Porra! Porra, aí, ó, ainda fez o Gabigol! Ah, ele vai, ele vai. Ele vai. Ele foi. Cacerato. Vamos, Gal! Que beleza, hein? If they decide to hit that B-site, Fallen trying to carve out a little bit of information, finds Grim on the front of Connector. That's a good start and an easy fallback as well, because the rest of the pack is now sprinting at him. 20 seconds. They've got to get in this site and they've got to do it quick. And if Fallen can slow it down, then we may watch Imperial pick up their first defensive round win. He's inside the smoke and he drops that bomb. A second one from Fallen. And now JT is trying to clear this site, but Fallen stands tall and he holds it all down. Bangs back in with kills, but Fallen doesn't stop delivering. Rosilene. Um salve, mexer a Rosilene. Beleza do mal. Beleza do mal. Legal. Acompanho o G3X desde a época da MKT. Aprendi a jogar com o saudoso Pé de Pano. A cor original do G3X era vermelho. Era vermelho, era vermelho. Da Samsung. Era da Intel o patrocínio, né? Mas tinha vermelho e tinha azul. Era, mas era vermelho, já foi vermelho e já foi azul. Que isso? 5K? Que beleza do mal! Tá esperando um segundo tiro, vai chegar jogador pelo fundo. O Fênix tá tentando, nem saiu o tiro. O Fênix agora dá o cover pro professor. Caiu os dois, é 1x1. Olha o tempo, o Vini vai chegando pelas costas. O Taco tá desconfiado, tem 10 segundos. Nossa! Era 1x3 isso aqui, hein? Era 1x3. Meu amigo, vaca! Nossa, 2x2 tenso aqui, hein? 2x2 tenso, tá na... Meu Deus! Tá na mão do Fer. X1. Nossa. Imagina. Chove barulho, Nilf! Entrega, Nilf! Mal. Será? Mano, ele trouxe do mal. Meu ele amigo, tá olha aí, olha o coachzera, a reação, né, velho? Aqui ele gosta, pode levantar a placa que hoje tem. Hoje tem cliente de cacerado. Que beleza. Sai. Para ele. Toma. Beleza. Mais uma. Ai. Coldzera. O homem, a lenda, o mito. Ele viu. Ele viu, ele sabe dos dois. Beleza. Boa. É esse o cara. O plano já vai dar posição, se apertar, achei. Ai, ai. Um. Ele tem que matar um e voltar. É difícil.
Ele joga demais, ele joga demais, ele joga demais! Que isso? Que cara. Isso, senhor? Que beleza! A Molotov vai lá dentro do zombie. Meu Deus, Lato! Meu, um ser único com vida, aqui, Lato! Vamos! Que aí? Brasil! Ele vai. Ué, deixa no arte, cameraman. Vou pegar ele. Deixa no arte, cameraman. Olha o cano! Olha o cano! Olha lá! Nossa, velho! Meu Deus! Caraca, que tenso! Ele vai. Decisão tensa! Ele tá. Meu Deus! Ai, ele não tem, tem. Calma! Beleza! O outro virou não, também pra pegar o arte! Que isso? Ele matou o primeiro, aí o cara de baixo virou pra matar ele, tomou do de outro. Beleza! Calma! A C4 é do Faven. Nossa, cara. Beleza! Beleza! Grafite! O outro tem uma flecha, ele conseguiu desviar. Oh, toma, Nick! Receba, Nickelback! O Fallen já deixou ele muito minado. Eu tô trocando tiro com o Forrester, não venceu essa primeira trocação. E agora o Bolt está usando a Molotov. Apaga o jogador, olha o round trazendo de volta Bolt e Cello pra tentar esse combo. Pode colocar a C4 no solo, joga pro caminhão. Garante o plant, cara, tira o cover, fica só o Bolt, mas é um x1 pra ele. O Bolt que tem 4K no round, ele quer o Ace. O Bolt quer o Ace, o Mir vai fazer a abertura. Vai caindo também o Arte, o Cacerato cai. É o ponto de misericórdia, ou não? O drop, 1x3, já mata o primeiro. Mata o segundo. Isso, Farley, entrega. Mano, esse jogo não tá legal pros caras, Tigrão. Eles ficam pensando, porra, a gente vai mais um round? Não tá legal. Meu Deus, ele deu a volta. Que bonito é fechar com esse 1x3, né? Nossa, nossa, ele deu fake plant, ele deu fake plant. Ele deu fake plant. Meu Deus. Meu Deus. Abre da nele, abre da nele. Yeah! Acabou! Já tomou ali HS o Vini, o Fer consegue matar o Luken. Cai também o Fer, o Fallen consegue outra kill, é 3x2, Vini com 13 de HP. É, vai ter que sobrar pro Fallen. Será que o Fallen não dropa essa W pro Vini? Será que não? Vai, o Rox mata o Vini. Agora põe no Fallen, carai! Põe no Fallen! Beleza, calma. Fallen. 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 Olê! Olê! Ah, agora ele brinca, velho. Agora ele brinca, Focão. Agora ele brinca. Agora ele brinca. Olê! O Green tem que tomar esse pique moscando, velho. Moscando. Isso, isso. Isso, ó. O Lato escutou. Beleza! Vamos! Vamos, velho! Beleza, Cello! Beleza! Ai, só que o Bruno pegou mais uma kill. Bombe B. Vamos plantar a C4? Maravilha! Tá na mão do Vini. É o Vini ou não é nada? Escuta, escuta! Beleza, Cello. Beleza, Cello. Kill! Vamos, vamos. Tem que cobrar. Tem que cobrar, velho. Não, não, não. Pô, um de HP o safe. Caramba. Pô, viu? Quando você fica com um de HP, algo especial está por vir.
Deu certo, Bocão! E a estava junto. Opa, é um X2, ele escutou. Opa, ele deu HS. Um X2. Opa! Ele vai me trazer. Ué, o cara achou que ia acabar. Beleza, que beleza, era o teste que eu queria ver, velho! Olha, que beleza!